Então tá aí, galera, a filmagem 4K 60 FPS no OnePlus 7 Pro. Meu Deus do céu, velho. Eu não tô acreditando que eu tô vendo, velho. Cara. Meu Deus. Mano, a imagem é real demais, cara. Engraçado. Ai, cara, quase caí. Engraçado que na foto. Na foto que eu tirei dele, velho, no modo retrato lá, comparando com o Honor 20, não, ele perdeu, cara. Ficou um negócio muito artificial, mas, meu, olha essa filmagem. Puta que pariu. Já gostei da filmagem de dia, essa aqui, então. Mano, na boa, galera, ficou muito natural, mano. Sério mesmo. Ficou muito natural, velho. Muito mesmo, muito mesmo. Parabéns pra OnePlus, cara. Olha que imagem fantástica. É isso aqui, ó. A cor que você tá vendo aqui, ó, na filmagem, é a cor que eu estou enxergando aqui pessoalmente. As árvores, ó, muito top, cara, muito top mesmo. Parabéns pra OnePlus. Quando é bom, tem que elogiar, galera. Não ficar igual essas anta-marqueteiras aí do YouTube, que tudo pra eles são bons. Quando é bom, tem que elogiar. Essa filmagem tá coisa de louco, velho. E vocês lembram, né, quando eu testei o 7 Pro, que eu soquei a rola grossa nele sem dó, porque eu achei um lixo, mano. Não sei se eu recebi com problema, galera, sinceramente, eu achei uma merda. Mas esse aqui, velho, meu Deus, tá espetacular, mano. Tudo que eu testei nele até agora, eu gostei. Eu só achei que ele perdeu no modo retrato pro Honor 20, que os caras metem o pau, né, no modo retrato da Huawei. Mas eu gostei mais do Honor e a galera toda do meu grupo, né, do Face. Olha isso, mano, olha essa filmagem, maluco. Vou começar a gritar aqui, peraí. Ah, esqueci de falar, estou aqui mais uma vez arriscando a vida, fazendo teste de câmera pra vocês. Não, sério mesmo, galera, eu quero passar a maior realidade do aparelho pra vocês, pra vocês comprarem assim com gosto. Esse aqui eu amei, velho. Achei a câmera dele sensacional. Sério mesmo. Eu não sei. Possa ser que eu tirei aquele modo retrato com a ajuda da inteligência artificial. Ela possa ter atrapalhado um pouco, tá? Mas se vocês olharem a foto lá no Face, o Honor estraçalha o OnePlus no modo retrato, tá? E olha que metem o pau na Huawei no modo retrato, mas eu gostei. Beleza, pessoal? É isso. Filmagem noturna. OnePlus 7T Pro. Pra mim, o melhor aparelho já feito pela OnePlus. Pelo menos que passou pela minha mão. Excelente. Compre sem medo. Espetacular. Performance não precisa nem falar, né? Não tem o que falar. É abismal.